Olá meninas, sejam bem-vindos ao Arte Acessórios de hoje, meus amores, e hoje nós vamos aprender a fazer essa flor linda, né? Olha que coisa mais linda, meus amores. Isso fica tão lindo em faixa de bebê, essa florzinha. Ela é tão mimosa, tão delicada, tão chique. Viu, meus amores? Então vamos lá. Muito simples e fácil. A gente vai precisar de fita de cetim, tá bom? Na medida de 1,5, tá? Por 10, certo? Ó, 10 é a medida, tá bom? Aí, bem fácil, a gente vai pegar a nossa vela, tá certo? Vamos dobrar assim. Tá? Desse jeitinho aqui, com o brilho para fora, tá? Ponta com ponta e vamos passar na vela, tá? A gente vem aqui, passa na vela. Ele vai ficar assim, ó, desse jeitinho, certo? A gente vai precisar de cinco, que eu já tenho aqui. Um, dois, três, quatro, cinco. Vamos precisar de cinco. Como a gente vai fazer? Muito simples. Deixa eu tirar tudo para vocês verem como a gente vai fazer. A gente vai pegar a nossa fita assim, né? Ó, o lado fechado para sua esquerda, desse jeitinho aqui que tá na minha mão. Façam comigo. Aí vocês vão colocar essa partezinha aqui, ó, para cima. Simples. Vocês vão fazer esse movimento, ó. Ele tá assim. Vocês vão colocar essa parte para trás, ó, assim, certo? De maneira que a olho mesmo aqui fique um dedinho, certo? Aí vocês vão fazer o seguinte movimento agora. Vão pegar essa pontinha e trazer aqui embaixo, assim, ó. Vão pegar essa pontinha e trazer aqui embaixo, ó, desse jeitinho aqui, certo? Vai ficar assim, ó. Aí vocês vão deixar aqui rente, tá certo? E sobreposto, ó. Coisa de meio centímetro ao olho mesmo aqui, sobreposto, desse jeitinho. Entenderam como é fácil? Olha que pétala mais linda, tá? A gente vai pegar a linha e a agulha. Então, aqui, ó, eu já tenho pronto um. Um, dois, três, quatro, cinco, já pronto. E tenho esse que tem quatro, certo? Então, vamos colocar o nosso quinto, que é fazer isso aqui, ó. Ó, assim, vamos alinhavar, certo? Ó, desse jeitinho, tá? Ó. Desse jeitinho, ó. Assim, tá? A gente vai colocar na nossa linha. Então, a gente vai fazer isso, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. As duas têm cinco pétalas, certinhas, tá bom? A diferença é que esse miolo a gente vai puxar bem e esse aqui a gente vai deixar folgadinho, tá certo? Então, ó, a gente vai fazer isso aqui. Vem aqui, ó, corta essa linha. Corta a linha aqui, ó, certo? Dá uma puxadinha aqui, assim, tá? E a gente vai juntar tudo isso aqui. Vamos juntar, vamos unir. Vem aqui. Música.
desse jeitinho. A gente vai colocar um sobre o outro, certo? Antes disso, a gente vai pegar a linha, certo? E vamos vir aqui, ó, tá? Por baixo, com a linha e agulha, e vamos colocar a nossa pérola. Desse jeitinho aqui. E agora a gente arremata. Simples, né? E lindo, né? Desse jeitinho. Agora a gente vai pegar a cola de silicone, tá? Então, vamos pegar a cola de silicone e colar essas perolinhas. Com a ajuda de uma agulha, a gente faz isso, meus amores. Desse jeitinho aqui, ó. A gente vem aqui. Lembrando que a cola de silicone não mancha o tecido, tá certo? E fica bem fixo se vocês deixarem ela colar bem. Tá? Vocês vão fazer isso aqui. Lá no miolinho de cada pétala. Desse jeitinho. E agora, vamos passar a cola quente ao redor. Vocês vejam certinho como vai ficar melhor a flor. E a gente coloca a nossa flor. Ai, que linda, meus amores. Atrás, um pedacinho de feltro. Desse jeitinho. E deixa secar bem, tá, meus amores? Eu deixo secar por pelo menos 4 horas, tá bom? De verdade, não precisa tudo isso, né, de tempo, mas eu deixo, tá bom? Então, eu espero que vocês tenham gostado, meus amores. Se vocês gostaram, a hora que secar, vocês dão uma arrebitadinha, tá? Nela, assim, ó, tá bom? Para ela ficar arrebitadinha desse jeito. Tá bom, ó? É só fazer assim, com todo cuidado, que a perolinha não vai cair de lá, não. Tá? Então é isso, meus amores. Espero que vocês tenham gostado. Olha que coisa mais linda que ela ficou. Olha, isso porque eu não deixei colar, as perolinhas ainda tá tudo molinha ali. Tá? Se inscrevam no canal, meus amores, compartilhem o vídeo, viu? Com seus amigos, seus familiares, deixem um like, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.